Manos, o Brasil deu um grande exemplo à humanidade, ao mundo, adotando no seu sistema curricular a disciplina da África. Procura tu também, jovem, novas gerações, e o verdadeiro ensino da África, porque o ensino que tem sido dado, infelizmente, é o ensino que não é verdadeiro. É preciso desmistificar esse ensino. Não vai, não vai.